Escute essa voz dentro de você. Dizendo pra você empurrar mais um dia extra. Dentro de você. Dentro de você. Dentro de você. Diga, eu estou obcecado. Nunca estou satisfeito. Transforme sua paixão em sua obsessão. E receba as recompensas. Estou feliz por todos aqueles que estão contentes. Mas não estou falando com eles agora. Estou falando com todos vocês que querem mais da vida. Aqueles que querem ultrapassar os limites. A maioria das pessoas se concentra, pensam e nada faz. Mas nós, loucos, nós trabalhamos, nós ficamos obcecados. Quando começamos, não paramos. Quando começamos, devemos terminar e devemos terminar primeiro. Quando fazemos qualquer coisa, devemos fazer melhor do que qualquer um. Escute essa voz. A sua voz. O que você faz quando sente que não há mais nada dentro? O que você faz quando duvida de tudo, inclusive de você mesmo? Você se levanta. É isso que você faz. Você sobe acima da negatividade. Você continua lutando. Vamos! Você encontra uma maneira de fazer algo acontecer. Todo mundo vai pensar que você é louco. Foda-se! Seja louco! Essa é muito melhor do que as alternativas. Se você quer algo na vida, quero dizer, você realmente quer algo, você quer muito. Não pode ser uma coisa única. Você deve estar obcecado. Eu disse obcecado! Então segura aí. A jornada será difícil? Sim! Você vai parar? Não! Você vai sentir vontade de desistir? Sim! Mas você vai desistir? Não! Você não precisa de talento, você não precisa ser o melhor, você não precisa ser o mais inteligente! Se você persistir, algo vai ceder. Se você persistir, vai valer a pena. Defina seus objetivos, vá em frente e não pare! A vida vai testar você, vai jogar tudo no seu caminho. Nem todo mundo está disposto a dar tudo para conseguir o que quer. A maioria vai desistir a qualquer sinal de resistência. Mas você tem que estar no grupo do incomum, de pessoas que sabem o que querem e não vão parar até conseguir. Pode levar anos para você chegar onde deseja. Não sei sobre você, mas acho melhor negociar alguns anos de luta por uma vida inteira de orgulho. Você tem que estar disposto a ir longe. O que pode impedir um imparável? Novamente eu pergunto, o que poderia impedir um imparável? Nada! O que pode impedir um imparável? Novamente eu pergunto, o que pode impedir um imparável? Nada! Você tem isso dentro de você. Comente abaixo qual a sua maior motivação e deixe o like no vídeo. O poder que está nas suas mãos agora.